Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Olá, você e eu com o som da vocação. Eu espero te encontrar de bem com a vida, feliz com mais este momento juntos. A sua companhia é a nossa alegria. Então, meus queridos amigos, estamos às portas de concluir mais um ano litúrgico. No próximo domingo nós vamos celebrar a festa de Cristo, Rei do Universo. Aí você pode me dizer, mas o que isso nos diz em termos de vocação? Eu diria que quando falamos em Cristo, Rei do Universo, falamos em um reinado divino sobre as nossas vidas. Se Cristo é Rei do Universo, Ele é o centro de nossas vidas e é dele que emana a nossa fé, as nossas atividades, as nossas escolhas, enfim, toda a nossa vida. São Paulo, lá em Atos dos Apóstolos 17, vai nos dizer: é nele, é em Jesus, que nós nos movemos, vivemos e existimos. Também nos aproximamos do Advento, o tempo de recolher o coração, de renovar a nossa fé, renovar a nossa esperança. Tempo de recriar, de renovar os nossos propósitos, as nossas atitudes, as nossas palavras e principalmente as nossas escolhas. Um pouco além do presente, alegre o futuro anuncia, a fuga das sombras da noite, a luz de um bem novo dia. Venha teu reino, Senhor, a festa da vida recria, a nossa espera e a dor transforma em plena alegria. A nossa espera e a dor transforma em plena alegria. Meu querido, minha querida, este é o sonho de Deus, fazer da vida uma festa, ou seja, uma festa de paz, de esperança, de pão em todas as mesas, uma festa de respeito aos diferentes, festa da partilha dos dons e dos bens, onde ninguém sofra por preconceito de raça ou de cor. Este, meu querido jovem, minha querida jovem, é o sonho de Deus e que está em cada coração. Está no coração de modo especial de cada um de nós. Deus precisa de você. Deus quer contar com você para fazer deste sonho uma realidade, uma possibilidade. Por isso eu te digo, escolha bem a sua vocação. E eu repito o que tenho dito em outros encontros. Peça a Jesus que te ajude a olhar para você mesmo, para as questões que te desafiam. De cada dia buscar respostas. Para quem eu sou? Como vou gastar a minha vida? Botão de esperança se abre, prenúncio da flor que se faz, promessa da tua presença, que a vida abundante nos traz. Venha teu reino, Senhor, a festa da vida recria, a nossa espera e a dor transforma em plena alegria. A nossa espera e a dor
da minha, da nossa vida. Queremos colocar o nosso coração no teu. Ensina-nos a caminhar nos caminhos que tu queres, sem medo de sermos felizes. Então, esta conversa despertou em você perguntas, questionamentos, dúvidas? Procure a gente. Nossa alegria é poder te ajudar. O Som da Vocação te espera no nosso próximo encontro. Gratidão pela sua companhia. Fique na paz de Jesus, o bom pastor. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Localizada em uma bucólica região do interior de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, a Casa Jesus Bom Pastor é um empreendimento das Irmãs Pastorinhas do Rio Grande do Sul. Projetada para acolher hóspedes de qualquer opção religiosa, os apart-hotéis estão localizados em meio à bela natureza da comunidade São Pedro, São Paulo, na Terceira Légua, na histórica Estrada do Imigrante, caminho por onde passaram os primeiros colonizadores do município, ainda quando era chamado Pérola das Colônias. A Casa Jesus Bom Pastor oferece, além de hospedagem, espaços para a realização de eventos variados, corporativos, estudantis, filosóficos, religiosos ou não, além da renovadora proximidade das belezas naturais, cada dia mais exclusiva e valorizada para quem vive nas turbulências das metrópoles. Possui ampla capela para reflexões, biblioteca, sala de convenções, estações de trabalho, pátio arborizado. Distante a menos de 10 quilômetros do aeroporto e livre de trânsito pesado, a Casa Jesus Bom Pastor é um local ideal para executivos em viagens de trabalho, intelectuais, grupos em busca de turismo religioso ou amantes da natureza que queiram simplesmente refletir e aproveitar. Venha nos visitar, encontre-nos pelos canais da Casa Jesus Bom Pastor TV nas redes sociais. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço ideal para acolhimento, formação, hospedagem e espiritualidade.